E olha pessoal, uma, um vídeo feito pelas câmeras de segurança da delegacia da mulher de Andradina flagraram um absurdo, viu? Um homem agrediu a ex-companheira dentro do local. Deixa eu ver, manda pro ar. Nas imagens dá para ver o jovem de 21 anos chegando na delegacia e estacionando uma bicicleta. Em seguida ele senta ao lado da mulher de 40 anos que é ex-companheira dele. Eles parecem que vão conversar, mas o homem puxa o cabelo da mulher. Ele a levanta com força e a ameaça bater na vítima. Policiais então retiram a mulher da recepção. O suspeito ainda tenta fugir, mas acaba sendo imobilizado. De acordo com o um boletim de ocorrência, a vítima vivia com o agressor há três meses, mas nos últimos dias vinha sendo agredida e estava recebendo ameaças de morte. Foi por isso que ela decidiu procurar a polícia. O agressor dela foi preso e permanece à disposição da justiça.